Olá, olá, você é meu telespectador. Me encontro aqui na Lagoinha, nessa região aqui que hoje ganha um plus, ganha algo mais. Ganha a Orbe, que é uma iniciativa conjunta do Banco Inter. Estou aqui com João Vitor Meni, a MRV, né, que não podia deixar, e a Localiza fazendo e acontecendo dentro de uma panorâmica, dentro de uma visão mais do que futurista, presente, não é isso, João? A gente, eu e o Pedro, a gente teve a feliz oportunidade de literalmente trombar no corredor do banco, lá na sede do Banco Inter, há um ano atrás, mais ou menos. E de uma conversa informal, surgiu a ideia da gente construir em Belo Horizonte. Quem que é o Pedro? Citou o meu telespectador aqui. O Pedro, ele é um dos líderes do São Pedro Vale. Até aqui o pessoal do São Pedro Vale apoia essa iniciativa. E a gente teve a oportunidade de comungar da mesma ideia, fazer em Belo Horizonte um ambiente propício para inovação. A gente chegou à conclusão que a gente precisava de um espaço, porque as coisas estavam muito nas ideias e muito... Muito nas nuvens, na nuvem. Eu falei, ô Pedro, a gente precisa de um lugar para a gente poder ancorar essa vertente de inovação que tem um berço forte em Belo Horizonte. E aí começamos a pensar como é que seria isso. Falei, vamos fazer um espaço mais ou menos como tem em São Paulo, com o Cubo, que é um espaço lá até que o Banco Itaú apoia. Você topa? Ele topa. Então vamos arrumar agora parceiro. Aí imediatamente eu pensei na MRV, por razões óbvias. A empresa tem uma relação forte com o Banco Inter. E na Localiza. Mais uma empresa também mineira, empresa de sucesso, empresa inovadora. E a gente fez essa rapidamente, fomos na MRV, fomos na Localiza. E a receptividade do Eugênio, do Salim, do Rubens, do Rafael foi imediata e total. E aqui a gente tem exposição, a gente tem possibilidade de crescimento. A região aqui ela tem espaço de sobra, dá para a gente crescer. Começamos agora com esse espaço de 1.200 metros, temos já mais, podemos chegar a 2.500 metros só aqui nesse Tech Mall que a gente já está chamando, mas a vantagem é que em volta a gente tem muito espaço para crescer, para trazer outras empresas. Quer dizer, fazer dessa região aqui o centro de inovação e de conhecimento de Belo Horizonte. Acho que a vocação de Belo Horizonte é capital do conhecimento. Quer dizer, Brasília é capital política, São Paulo é capital econômica, Rio é capital do turismo. E Belo Horizonte tem tudo para se transformar rapidamente na capital do conhecimento. Então, esse é a pegada que a gente acredita muito. Por que a gente teve tanta vontade de estar nesse projeto? O Banco Inter é um banco totalmente digital, 100% digital, muito inovador, respira isso 24 horas por dia. Então, eu falo muito até assim que, se não tivesse o Orbe, eu estaria incomodado tentando achar uma iniciativa como essa de inovação para o Banco Inter estar próximo. E quando eu vejo que já tem o Orbe, eu fico satisfeito. Opa, já achei um lugar para o Banco Inter estar mergulhado, estar enfronhado, pegando o que tem de mais moderno, de inovação. Então, eu acho que para a gente, como empresa, foi muito bom. Para a comunidade, sensacional. Para as startups, excelente, porque a gente faz essa conexão das pequenas empresas com as grandes empresas. E no final das contas, Paulo, quem sai ganhando com tudo isso é a sociedade. Sociedade belo-horizontina, mineira, brasileira. Eu falo muito que futuramente, grande parte dos problemas sociais que a gente tem no Brasil vão ser resolvidos por startups, que vão estar aqui, vão estar em outros espaços. Então, eu estou muito animado. O futuro presente. É o futuro para o nosso país. Parabéns para você. Obrigadão, obrigadão. Paulo. Localiza na ordem do dia, na pauta do dia, ou seja, startup em dia. A Localiza tem 44 anos e a gente tem que renascer todo dia. E o mundo está mudando muito, muito rápido. A iniciativa do Orbe junto com a MRV e com o Banco Inter é uma forma da gente estar próximo do que está acontecendo no mundo, da tecnologia, do empreendedorismo, da inovação. Aqui é uma iniciativa da gente contribuir para a comunidade de Belo Horizonte, no sentido de dar oportunidade aos empreendedores e às empresas, às startups de tecnologia, de ter um ambiente de cooperação onde elas não têm custo e elas têm oportunidade de depois se promoverem como empresas. Então aqui é uma iniciativa para a comunidade brasileira, não é diretamente ligada à Localiza, MRV ou Banco Inter. Hoje, os negócios oriundos de mídias digitais, eles representam quantos por cento hoje dentro do negócio de vocês? Bom, hoje
A mídia, nós vendemos hoje quase 100 mil carros por ano. Apesar de ser uma empresa de aluguel de carro, a gente tem que vender o carro permanentemente. A empresa tem muito carro e hoje a nossa mídia para venda de carro é 90% digital. De carro? De carro. E locação? De locação muito grande também. É, para a pessoa física, 60% da mídia é digital. A locação já tem uma experiência 100% digital para a pessoa alugar um carro. É, já tem uma experiência quase 100% para comprar um carro. Você compra um carro no chat, no WhatsApp, SMS, finaliza, depois só vai na loja para poder finalizar o processo, assinar documento, etc. Essa sede ela foi escolhida, independente do monumento, da arquitetura arrojada, mas a sede vem numa localização que é Cachoeirinha, não é à toa, porque teve um motivo, teve um estudo, um planejamento para tal. Com certeza. Atendendo aqui. Primeiro que aqui a gente tinha um espaço grande, então nós temos um terreno ali de 30 mil metros quadrados, 18 mil metros quadrados de área verde. Mas o motivo principal é que aqui nós temos a melhor logística de acesso e de saída. Então nós estamos aqui ligados a Cristiano Machado, Antônio Carlos, Catalão e o Anel passando pertinho da gente. Então a gente liga zona, o centro, Zona Leste, Oeste, Norte e Sul, de uma forma fácil. Fazendo e acontecendo, localiza. Prazer revê-lo aí, Bruno. Obrigado, Paulo. Rafael Menin, Rafael, bem, obviamente o Banco Inter já tinha que estar automaticamente ligado a essa ideia, mesmo porque saiu de lá. Que é isso aqui que vai dar muito mais fruto, é o que vocês acreditam em termos de quê? O futuro é agora, o startup? O Paulo, bom, as três empresas, MRV, Localiza e Banco Inter, têm um mindset igual. Inovação, liderança, pensar diferente, né? A gente acha que BH pode ser o centro do conhecimento e inovação do Brasil. Então, dá o teto, então a coisa... A turma que é criativa, temos muita mão de obra talentosa. Então, MRV, Banco Inter e Localiza entraram de cabeça nessa iniciativa que é o Orb Conecta. E não tem a menor dúvida que vão sair grandes empresas, grandes ideias, grandes investimentos, coisas revolucionárias e disruptivas aqui do projeto Orb Conecta. A gente tem aqui a UFMG e outras boas faculdades de ensino, né? E tem muita gente talentosa, inteligente. Várias empresas já decolaram, começaram aqui em Belo Horizonte. Eu acho que é a nossa vocação, né? Minas Gerais e BH. BH tem que ser a capital do conhecimento, do ensino e da inovação. Então, a MRV entrou de cabeça nesse mundo digital há uns anos atrás e quer estar cada vez mais presente. O Orb é uma grande oportunidade de nos aproximar de ideias novas, empresas novas, ideias disruptivas. E vamos entrar de cabeça aqui com a turma, vai ser muita coisa boa daqui. Parabéns pela essa grande família MRV. Obrigado, Paulo. O que é o Orb? O Orb não é uma aceleradora, o Orb não é um coworking, tá? O Orb não é uma incubadora. Tudo isso já existe e já existe iniciativas muito bem feitas. Nós viemos para fazer a conexão, tá, da grande empresa com a startup. E nós já estamos começando com três grandes empresas, a MRV, o Banco Inter e a Localiza. Nós vamos fazer essa conexão com as startups, já vamos começar com algumas aqui no Orb, tá? Nós preparamos um espaço para até 20 startups e nós temos a força da comunidade São Pedro Valley, tá? Com mais de 300 empresas, das quais as 10 que, né, começaram o movimento lá atrás também estão nos apoiando. Então isso tudo vai propiciar a grande gravidade, o centro gravitacional que vai fazer Orb Connector.